Isso aí, galera. Me gustas. Fazer que nem o Chocoso gosta de fazer essa onda de colocar a música no celular e começar o vídeo. Fui inventar também, não sei se deu muito certo, mas tá bom. Seguinte, esse vídeo vai ser um vídeo pra mostrar. Deixa eu colocar aqui pra vocês entenderem. Mostrar como é que troca o filtro de ar da Ninja 250 e da 300 também, a mesma coisa, certo? Vim aqui pra casa do meu pai pra fazer isso porque tem mais espaço e tal. Aí o esquema é o seguinte: vocês vão tirar. Esse aqui é o filtro que eu comprei, certo? Chegou essa semana lá dos Estados Unidos e comprei lá pelo eBay. Demorou uns 2 meses pra chegar. Sabe quanto foi? Aqui, se você for comprar pela internet, ele gira em torno de uns 350, R$ 400, certo? Lá eu comprei esse filtro aqui por um frete com tudo, deu 60 dólares, né? Dá uns R$ 120 mais ou menos aí, certo? Então é um KN original, certo? Se vocês forem pesquisar a respeito do filtro, é um dos melhores aí, considerado o melhor filtro do mundo aí, né? Não sei se é. Acredito que seja verdade, porque todo mundo usa, até nas motos de competição usa filtro KN. Então, deve ser bom, né? Então, seguinte. Quando você comprar, ele vem isso aqui, ó. Aqui tem as instruções, tem uns gráficos. Não sei se vai ficar legal pra ver no vídeo. Mostrando a vazão do ar, certo? Que tem. Com o filtro KN, como é que funciona? A vazão do ar é bem maior. Consequentemente, quanto mais ar no motor, mais potência você tem. É notório, notório. Olha que legal, ver os adesivos originais. Depois eu vou colocar aqui. Não sei onde eu vou colocar isso aqui. Tem um da KN preto e tem um da KN branco, certo? Vou guardar aqui para não voar. Tem um adesivozinho de garantia. Explicando aqui. Enfim, depois se eles que for colocado, é um LED de instruções. Esse aqui é o panfleto da loja. Race Graphics, comprei pelo eBay, né? Tem uma loja lá no eBay. Beleza. Manual de instruções. Não tem segredo, galera. É bem fácil de colocar. Agora ele tem todo. É um negócio que é projetado mesmo, certo? Então aqui é o seguinte: ele tem uma curvatura e a parte mais estreita aqui, ela entra primeiro, certo? Tá aqui dizendo aqui, certo? E a parte mais larga fica pra fora. Quando eu for colocar, vocês vão ver, certo? Aí mostra tirando o outro e colocando esse. Tem um lado certinho pra colocar. Beleza, tá tranquilo. Eu procurei na internet, achei um vídeo só um americano fazendo isso aqui e tal, aí resolvi fazer também. Seguinte, ele vem com um selador, certo? O que que é selador? Isso aqui é para evitar que o ar vaze, certo? Passe pelas bordas do filtro. Essas bordas aqui vazem o ar. E para selar ele direitinho, ficar perfeito. Vem com esse selador aqui, já tira a questão da qualidade do negócio, né? O peso dele é bem considerável, certo? O material dele também é muito bom. Como é que a gente faz para tirar? Vamos lá. Essa parte aqui sai só com parafuso, já tirei para adiantar, para não demorar o vídeo. Vamos colocar aqui. Essa caixinha que tem aqui dentro, essa aqui é o quadro da moto. Aí tem que ter esses três parafusos. Já tirei eles, eu coloquei só no lugar só para vocês verem, certo? Eu fiz a revisão da moto fiz a revisão de 3 mil quilômetros na moto, certo? Não tem 15 dias, eu acho. Tem 15 dias, tem mais de 15 dias. Olha como é que já tá o filtro. Esse aqui é o filtro, certo? Olha aí, esse aqui é o original. Olha lá. Tão vendo? Essa aqui é a parte que fica pra cá, é a parte que pega sujeira.
certo? E a parte de dentro. A parte de dentro tá até limpa, né? Da revisão e tal. Mas aqui é onde segura a sujeira, certo? Então, você vê que a qualidade do filtro já, embora seja original, não se equipara a um filtro da KN, certo? Dá pra ver a diferença aí. Então, o esquema é o seguinte: vou só apoiar a câmera aqui para poder fazer a troca, certo? Isso dá certo aqui. Pegando. Isso aqui é original, certo? Tá bem sujinho já, peguei uns desvios aí. Esse aqui é o da KM. Vou tirar aqui do plástico. Aqui, ó. Cayenne, Medin usa, ele vem lubrificado, né? Tem um óleozinho aqui. Não sei se dá pra reparar que ele tem um lado que é mais grosso e um lado mais fino. Esse lado mais fino é o lado que vai entrar aqui assim, certo? Eu vou só parar o vídeo que eu vou dar uma limpada aqui primeiro, certo? Tirar esse excesso de óleo lubrificante que fica aqui. E para ele entrar limpinho, para não já sujar logo de cara, certo? Está aí o filtro. Ele tem um lado, que é um lado buleado, é o lado que vai ficar para trás. Esse é o lado da borda, fica para frente aqui, certo? E o fino vai primeiro, tá na instrução. Eu vou passar o selante aqui. Primeiro eu vou limpar, pausar aqui o vídeo para limpar. Bom, galera, deu uma limpada aqui, continuando, certo? Só mostrar de novo aqui a diferença do filtro. Esse aqui é o antigo, mas já estava bem limpo, certo? E esse aqui é o novo. Eu já passei o selante da KN que vem, certo? E esse daqui, eu pesquisei na internet, o pessoal passa dessa forma, certo? Que ele vai vedar todos os lados, tal. Quando eu colocar aqui, ele praticamente fecha 100% e todo o ar vai passar aqui por dentro, certo? Só tem uma posição de colocar, né? O lado mais fino para dentro, você não consegue colocar errado, desde que você saiba dessa informação, né? Eu não sabia, pesquisando, vendo o manual. E aqui eu já limpei por dentro, não estava muito sujo, isso aqui não é sujeira. Já tá tudo limpinho, certo? Aí o selante já passei. Só colocar agora. Ele vem aqui, ele entra bem arrochado. Bom, é isso. Fica primeiro. Pronto. Eu passo aqui pra poder ficar legal. Cem por cento. Até pra ver que a qualidade é outra, né, galera? Aqui o excesso. Certo? Vou colocar aqui. Vou colocar aqui. Vou colocar aqui a outra parte. Bem fácil, né, galera? Isso aqui. Poxa. Bem tranquilo de colocar. Vou colocar o parafuso. Vou só fechar, certo? Fechar os parafusos, colocar a outra parte da carenagem. E eu vou dar uma cortadazinha para poder ligar depois. Pronto, galera, já montei. Coloquei aqueles parafusos que eu mostrei para vocês. Botei essa parte da carenagem, que ela tem um encaixe aqui, outro aqui e outro aqui. Bem tranquilo de colocar. Esse parafusinho aqui.
E tá pronto. Trocamos aí o nosso filtro. Estamos agora de Cayenne, certo? É, vou ver onde eu vou colocar aquele adesivo. Cayenne e tal. É uma vantagem do design dessa moto que eu não preciso tirar a carenagem principal para mexer nessa parte do filtro de ar. Certo? Bem tranquilo de fazer. Eu vou ligar agora para vocês verem. Outro detalhe que eu queria colocar é o kit de ferramenta que vem na Kawasaki. Eu não sei se. Ixi, Maria. Eu não sei se vocês conhecem. Olha a quantidade de ferramenta que veio no kitzinho que fica embaixo do banco. Não sei se todas as motos vêm assim, eu acho que não, né? Tem todos. Tudo isso aqui é para trocar a vela. Isso aqui deve ser para mexer na corrente, né? Tenho até que depois pesquisar a respeito. As chaves, ó. Vem o cabo. Segundo eu pesquisei, você praticamente consegue desmontar ela quase 100% só com o kit que vem nela, né? Então achei isso bem legal. Se precisar tirar a carenagem, por exemplo, para botar um fluido, alguma coisa, você tem as chaves todas completas aqui e consegue tirar. Certo? Vou ligar a moto aqui para vocês. Claro que não vai. A diferença, vocês vão saber a diferença quando andar, né? Ela tá mais agressiva, viu? Ela tá. É isso aí, galera. Valeu, um abraço.